Grosso do Sul. Me chamo Leonara. Sou proprietária do Espaço Bronze Leonara Bronze. Esse evento aqui é um divisor de águas, né? Porque às vezes a gente acha que a gente sabe de tudo, mas a gente nunca sabe tudo. E sempre agrega conhecimento. Às vezes um pouquinho que você acha que dá, que é alguma coisa, mas no evento você aprende muito mais. Então, o que mais me surpreendeu aqui foi a questão do carinho, do respeito que eles pregam, parar com essa mania que a gente tem de achar que fulana é concorrente, que a gente tem que ser melhor. Lógico, a gente tem que procurar a melhor a cada dia, mas todas nós temos que nos unir para dividir conhecimento, né? Então aqui fui muito abraçada aqui. Cresci demais da conta, ser mega conhecida. E um dia eu quero que desse ministrando, palestrando. Ano que vem, se tiver outro, eu tô aqui de novo.